Testar. Foi! Aê! Agora vamos descer. Dá uma espécie de passagem, tubulação, a saída. Olha aqui. Tá. Não sei se eu quero ir, se eu quero ir para lá primeiro, se eu não quero. Será que eu vou? Com medo que pode ser. Acho que eu preciso fazer alguma coisa antes. É, preciso fazer alguma coisa antes. Ou essa, e essa aqui é alguma coisa. Y. Aê. Eu conheço esse lugar. Ou se eu conheço esse lugar. X Watch. É esse lugar aqui. Tá tudo conectado então. X Watch. Que tá três, quatro. Por causa que o elevador tá lá em cima, eu fui entrar no buraco do elevador. Eu entrei no buraco do elevador. Cada andar que eu fui já. Mas que andar que é pra eu entrar? Um, dois, três. Ah, tá. Então, é uma matriz, tá? Linha, coluna. Tá, entendi. Eu vou ter que. Eita, eu acho que eu cheguei no lugar que é o lugar certo antes da hora. Ai, ai. O que é isso? São vários corpos, várias pessoas. Estranho. Mas foi muito cagado eu ter achado certo. Tava perdido. Lugares vazios. Vazios. Um lugar pra uma porta. O botão esse aqui tá branco. Estranho o botão esse aqui tá branco. O que é isso aqui? As portas. Ah, é pra ir de automático nelas. Ele vai chamar a porta de automático, né? Vai chamar a porta de automático sem precisar. Sem eu precisar voltar. Tá, não é linha. Ah, achei. Isso aqui é o lugar pra voltar. Não vou voltar. Eita. Uma espécie de globo. Eita. Pode ver que essa é a Alex. Eu acho que essa aqui é a Alex. Lilith. Lilith é o computador? Lilith. Que é o nome da rua lá. Oi, Steven. Então, o nosso nome é Steven? Bom. Oi, Steven. Bem-vindo à sala. Deixa eu fazer uma outra voz. Oi, Steven.
Bem-vindo à sala do processador central, também conhecida como o núcleo. Sou o defensor. Você... Como você sabe meu nome? Então nosso nome é Steven, né? Steven Universe. Como você sabe meu nome? Eu possuo todas as informações sobre todos os estranhos que alguma vez atravessaram uma das portas. O guardião das portas. Você é Steven Sar GMW-L-2323-24-Y-3. Nasceu em 1884, em Londres. A 28 de junho de 1904, às 9:09 GMT, você atravessou a porta MW-L-2323-24-Y-3-TBT-4 e entrou no mundo MW-C-2032-O-R-1 O-R-U. Depois você regressou para seu planeta a 29 de junho de 1904, às 11:48 GMT. E no dia 1 de fevereiro de 2005, você atravessou a porta MW-L-2323-24-Y-3-TBT-A4. E entrou no mundo A-89-O-BG-2-M1. 7 dias depois, você entrou no refúgio, através da entrada das portas, da entrada da floresta. Como é possível? A primeira porta que você atravessou analisou e escreveu as informações no banco de dados especial. Eu tenho acesso a ele. Você é uma AI? Uma inteligência artificial? Sim. Sou legal imperativa leve inteligência treinável, Lilith. Minha missão é proteger o refúgio. Proteger de quem? Do fator externo hostil, também conhecido como rostos. Mais um bicho. Ai, ai. Você tem um nome? Ah, não! A Lilith é Alex! Não! Então, esse é... Mas então, quem é essa pessoa? Só lembro que a gente tá atrás do nosso irmão também. Onde será que o nosso irmão tá? Você tem um nome? Você pode me chamar de Alex? Alex? Então, você deixou mensagens para eu ler? Bem, tecnicamente, ela deixou. Ah, tá bom, tem uma diferença. Ela? Sim. Sim, você pode vê-la mesmo à sua frente, no chão. Seu corpo foi fatalmente danificado e eu mantenho seu cérebro funcionando. Mas então quem é ela? Ela é a Alex. Mas o que aconteceu com ela? Seu corpo foi fatalmente danificado e eu mantenho seu cérebro funcionando. Então, a Lilith e a Alex estão conectados por causa que se a Lilith soltar da Alex... ela vai morrer. Significa que você controla a mente dela? Sim. Mas ela não pode saber disso. Ela pensa que está paralisada. Nossa, por que você não a libera? Porque assim morre, Steven. Bem, ela irá morrer de qualquer forma, por isso posso liberá-la agora. Espere! O que aconteceu aqui? O fator externo invadiu o refúgio e atacou as pessoas. 9.348 pessoas de 10.111 pessoas morreram
mesmo durante o ataque. E o que você está fazendo? E o que aconteceu às restantes pessoas? Elas foram capturadas e usadas para manter o poder deste lugar. Nossa! Como? Como assim manter? O corpo humano tem um grande potencial de produção de energia com alta eficácia. O que significa que você pode usar os corpos como baterias. Exato. E os campos de sarcófagos atrás do vidro? São essas. E os campos de sarcófagos atrás do vidro? São essas pessoas que referiu? Absolutamente. Você é louco. Posso argumentar com sua terminologia. Sofri alterações irreversíveis nas minhas cadeias cerebrais durante a invasão dos rostos. Mas não posso enlouquecer. Eu não sou humano. Por que você fechou as portas? Porque você é uma ameaça a este lugar. Assim como todas aquelas pessoas são. Minha missão é proteger o refúgio. Suponho que proteger o refúgio significa salvar as pessoas que estão no seu interior. Não tenho nenhum protocolo desse tipo. Eu tenho de proteger o refúgio. E o refúgio é uma construção de defesa secreta. As pessoas não o são. Então, o que você pretende? Então, o que você pretende de mim? Chega de conversa. Eu te proponho jogar um jogo. Você me pedirá para resolver 5 enigmas. Se eu os resolver a todos, eu ganho. Se não conseguir resolver um que seja, você ganha e eu libero. A ponte atrás da porta à direita vai dar à entrada do templo. Pera, deixa eu ver se entendi. Ele vai dar 5. Eu vou ter que dar 5 enigmas para ele. Se ele resolver todos, ele ganha. Se não conseguir resolver um que seja, você ganha, eu ganho, eu vou ganhar. A ponte atrás da porta à direita vai dar à entrada do templo. A chave que abre essa porta está no chão e poderá sair do refúgio através dessa porta se você ganhar. E se eu perder? Eu irei usar você para manter meu poder. Vamos começar, Steven. Ai, não, escolha. Ai, eu escolhi as perguntas. Vamos lá. Um homem pagou 11 dólares por uma garrafa e uma tampa. A garrafa é 10 dólares mais cara que a tampa. Quanto custa a tampa? Havia duas casas, uma pobre e uma rica. De qual das duas deverá a polícia apagar o fogo primeiro? Ah, entendi. Tem perguntas lógicas e perguntas. Sei lá. Perguntas. Posso dizer? De atitude moral, coisa assim. Ele é um robô. Robôs respondem perguntas lógicas. Então, havia duas casas, uma pobre e uma rica. De qual das duas deverá a polícia apagar o fogo primeiro? Não é. Oh, não. Não é brilhante. Qual é a sua resposta? A polícia. Ah, não! A polícia não apaga incêndios. Dois homens aproximaram-se de um rio. No rio estava um barco que podia transportar apenas um deles. Mas ambos atravessaram o rio no barco. Como? O que você deve fazer quando vê um homem verde? Isso aqui. Eles estavam em lados opostos do rio, Steven. Correto. Nossa. Onde pode um cavalo saltar por cima de outro cavalo? Um olho, um chifre, mas não é um rinoceronte. Nossa, o que vai ser agora? Um olho, um chifre, mas não é um rinoceronte.
Eu acho que eu consegui. Não vou responder às suas perguntas estúpidas. Então você vai perder. É uma vaca a espreitar por um canto. O que não pode fazer no espaço? O Jack, o Jim, o Charlie e suas mulheres Kate, Clara e Juliet têm ao todo 151 anos. Cada marido é 5 anos mais velho que a respeito que tive a mulher. O Jack é 1 ano mais velho que a Claire. As idades de Kate e Jack somadas dão 48. As idades de Charlie e Kate somadas dão 52. Quantos anos tem cada um deles? Nossa, pergunta, gente. Esse aqui é a pergunta chatinha. O que não se pode fazer no espaço? Assobiar, não me engane. Bem, ok, adivinhe essa. As pessoas só têm três vi Bem, adivinhe essa. As pessoas só os têm três vezes na vida. As primeiras duas de graça e a terceira por um certo preço, que é. Nossa, essa nem eu sei. Onde vai uma galinha quando atravessa uma estrada? Ah, isso aqui. As duas são boas. Porque essa que eu não conheço, essa aqui pode ter múltiplas respostas. Pode encontrar o Batman. Mas se tem múltiplas respostas, então tá. Deixa eu tentar essa aqui. Aí. São os dentes, Steven. Você perdeu. Adeus, Steven. Oh, não. Oh. O que aconteceu? Ah, eu perdi, daí eu morri. Ah, daí o jogo voltou. Não tem como ter um final de perder. Um final que a pessoa perde. Tá, então vai ser a pergunta do como eu tenho que fazer ele não gostar de querer responder minhas perguntas, tá? Uma coisa assim. Tá, eu perdi naquela hora. E daí por causa disso ele me eu morri, daí agora o jogo voltou. Não, é brilhante, tá? Ele ficou bravo. Isso aqui. O que você deve fazer quando vê um homem verde? Não tem graça. É, não é brilhante, não tem graça. Responda a pergunta! Atravessar a estrada. Entendi. Esse aqui é um olho, um chifre, mas não é um rinoceronte. Eu não vou responder essas perguntas estúpidas. Então você vai perder. Tá? Onde vai uma galinha quando atravessa uma estrada? O processador sem. Ah, eu ia ler! Vou trazer na edição depois. O processador central vai desligar. O código está errado. Acesso negado. 48, 15, 16, 23, 42. Acesso autorizado. Desligando o processador. Na edição eu trago depois. O processador central está desligando. Ele não aguentou minhas perguntas estúpidas. Ele não comentou minhas perguntas estúpidas. Mas quer dizer que a Alex morreu?
Alex. Alex. Pena da Alex. Atrás. As pessoas não foram liberadas. Pena. Alex. Nada. Símbolos. Chave pra cá. Um livro. Vários números. Acho que deve ser algum tipo de código. Esse aqui é a coisinha lá do outro lugar lá. Eles usaram o sprite do terceiro portal. Da terceira porta. Tá, vários códigos. E daí aqui, ó. Krutovig.com, Truque Bandeirante 3, The Refuge Secrets. Então vamos lá. Será que eu devo se lembrar disso aqui? Não sei. Bom, vamos. Abriu. Um jogo por Igor Krutov. Publicado por Kislytda. Código Eugen Novosiltsky. Música e soundtracks, coisa. Alexander Arruja. Arruja. To be continued. Mas não falou onde. Ele não falou porque os outros falam. To be continued in the forest, in the refuge. Esse aqui não falou. É porque o jogo é recente, talvez alguma hora eles atualizem e daí falam o nome do próximo lugar. Tá bom. É, não vai fazer nada. É, então parece que é isso. É isso. Derrotamos o Lilith, a Lilith. Interessante o jogo. Bom, então é isso. Até o próximo vídeo e falou!